Fala galera, seguimos aqui nesse segundo e último dia dessa feira maravilhosa que é o Medieval Experience. O evento foi maravilhoso, você não veio, perdeu muita coisa top e a chance de conhecer essa mulher aqui, que desde a hora que ela chegou eu estou de olho. Eu não vou mentir, eu tô de olho mesmo, comecei a caçar no evento. Eu não sei o que aconteceu, acho que ela pegou o mesmo portal que ela usou para sair da Idade Média e vir para cá, foi o mesmo que ela pegou para voltar um pouquinho, mas agora ela voltou. Graças a Deus. Galera, essa daqui é a Jaque e tá, eu acho que eu não preciso nem falar que ela tá causando aqui, né? Jaque, que honra receber você aqui no canal e seja bem-vinda. Obrigada. Oi, gente, tudo bem? Como é que tá sendo para você fazer parte dessa edição do Medieval Experience? Tá sendo maravilhoso. Assim, é um evento diferenciado, que traz muita cultura, muita diversidade e eu tô gostando muito. Como que surgiu esse gosto pela era medieval, Jaque? Olha, eu já me interessava desde novinha, né? Só que um dia aleatório, uma amiga minha da faculdade falou pra mim, ah, tá tendo um evento medieval, você que gosta dessas coisas, de livros, histórias, acho que vai ser legal pra você. Aí eu vim na primeira vez e desde então só indo nos eventos. Que maravilhoso! Agora, esse cosplay que você está vestida aqui foi você mesmo que fez? Você mesmo que criou? Foi tudo eu que criei, com base em fotos na internet, em histórias, e aí eu fui pegando uma coisinha dali, uma coisinha daqui e criei a personagem. Cara, agora uma coisa que tinha muito, além, é claro, da beleza dessa mulher, é isso aqui, ó. Cara, olha a riqueza desses detalhes, Brasil. Olha isso aqui, cara. Olha a perfeição disso. Isso aqui seria o crânio do quê? De um dragão? É, na verdade, sim. Esse cajado, ele não é meu, ele é de um amigo, né? E aí o meu tá em fase de confecção ainda. Aí eu peguei emprestado dele, mas ele faz. E assim, fica com uma riqueza de detalhes maravilhosa. Tanto é que eu já encomendei o meu. Enfim, gostei bastante. Aí ele me emprestou e eu tô por aqui. Tô usando e apresentando o trabalho. Seu amigo faz isso aqui? É, na verdade ele fez para uso pessoal, mas eu gostei e pedi para ele fazer para mim. Olha, avisa seu amigo que ele vai ficar rico, viu? Pois é. Porque eu também quero um desse. Pra quê? Não sei, mas eu quero. Porque é fabuloso, olha. É lindo. E fora também que, de verdade, combinou muito com o seu estilo, né, gata? Gostou. Combinou e muito, você tá maravilhosa. Quem seria a Jaque no mundo medieval? Seria uma pessoa do bem? Seria uma pessoa do mal? Seria uma pessoa meio termo? Olha, a minha personagem, que começou agora, né? Ela é uma viking, inicialmente a ideia foi ser uma viking, né? Que aprendeu alguns truques de magia, fica muito ali no meio, em cima do muro, meio do lado bom, meio do lado ruim. Assim, ela é uma personagem que visa, assim, o lado dela, sabe? Por exemplo, se for algo bom para ela, se vier trazendo algum benefício para ela, faz. Caso contrário, ela deixa ali no cantinho. Sim, ela não é nem boa nem ruim. Fica ali no meio termo. Agora dá vantagem, sabe? Agora, o que tiver dando vantagem, ela tá ali junto. É, o que tá me dando vantagem, ela tá ali. Entendi, entendi. E ó, da área da saúde em Brasil, o que você faz mesmo? Eu estou cursando fisioterapia e atualmente eu trabalho na UBS como atendente. A mulher é outro nível, viu? A mulher é outro nível. Gatona, de verdade, uma honra conhecer você. Ah, é uma família. Parabéns de verdade por esse figurino maravilhoso, como eu falei, de verdade, você tá passando, a galera fica olhando. Eu acho que eu não sei que medo, vergonha a galera tem de pedir para tirar uma foto. A galera tá com o celular e faz foto sua, faz o vídeo, tá, mas não chega pra pedir seu Instagram, pra tirar uma foto junto, pra te ajudar ainda mais, né, gata? Gente, eu sou legal. Então, tá maravilhosa. E aproveita e, claro, passa aí seu Instagram pra galera poder te seguir e conhecer mais o seu trabalho, gata. Quem quiser seguir, o Instagram é Jaque Shimoda, Jaque _Shimoda, né? Posso soletrar? Que é meio difícil. É o Jaque, J-A-Q-U-E, _ Shimoda, que é o S-H-I-M-O-D-A. Aí, por enquanto, é um Instagram normal, porque eu tô bem nova nesse mundo. Mas logo, logo, quem sabe aí, se vocês me ajudarem, eu crio um Instagram diferenciado. Ah, já pode começar a criar, que eu não tenho dúvida alguma, porque é sucesso, gata. De verdade, Jaque, uma honra conhecer você. Parabéns pelo trabalho, pela sua história. Obrigada. Deus continue te abençoando. E o que precisar, a JN está aqui de portas abertas, viu, meu amor? Obrigada, gente. Uma honra conhecer você, falar com você. Muito obrigada pela oportunidade de voz, né, gente? Tamo junto. Sigam essa maravilhosa aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!